E aí, galera, boa tarde, boa quinta-feira pra vocês. Acabei de tomar um cafezinho. Galera, como eu não tenho vídeo de estrada aí pra fazer pra vocês aí, vou conversar um pouquinho com a galera aí a respeito de alguns comentários aí que eu vi aí nos vídeos. E o que eu tenho a dizer é o seguinte, galera, eu sou nada e sei muito pouco sobre o lugar que eu tô. Não faz nem um mês que eu tô aqui, então não posso tirar conclusão nenhuma do que o que é realmente aqui. E muitos ali falando que eu, em determinados momentos, falo mal do Brasil. Não é falar mal, não, gente. Nosso país aí, o Brasil, é meu país, onde eu nasci, onde eu me criei, onde eu conheci muita gente, conheci muitos amigos, conheci muitos estados. Eu acho que eu tenho até. Eu sou Catarina, sabe? Nasci em Santa Catarina, me criei no Paraná, mas eu acho que eu tenho um pouco de sangue nordestino, sabe? Porque eu gosto daquela região do Nordeste. Gostava de viajar muito para lá, Sergipe, Alagoa, Piauí, Teresina, Ceará, mas eu gosto. O lugar é bom, assim, em si. Mas agora que eu digo, o problema tem em tudo que é lugar, meu gente. Mau atendimento, falta de preparo das pessoas, em determinados lugares que você vai, lanchonete, posto. Então, às vezes, não é nem a culpa da pessoa. É a culpa da falta de preparo do funcionário, né? O que eu quero dizer, assim, desses poucos dias que eu estou aqui na Suíça, eu não posso avaliar, não posso avaliar nada. Deixa eu só dar uma arrumadinha aqui, com esse vídeo que acho que tá meio de baixo para cima, né? Vai deixar assim mesmo. Eu não posso avaliar muita coisa. A única coisa que eu quero ter em dizer para vocês é que funciona, aqui as coisas, tudo funciona perfeitamente. Existe uma coisa de você falar mal do Brasil e você fazer uma comparação do que funciona e do que não funciona. Quando você compara uma coisa, não é você estar falando mal. O nosso país, ele é riquíssimo em alimento, ele é riquíssimo em festa, em alegria, é um povo sorridente. Eu vou pôr aqui ao contrário, pra vocês verem. Esse povo aqui é morto. Você olha, anda assim nas pessoas na rua, parecem tudo zumbi. Ninguém te olha, ninguém te repara, ninguém te sorri. É diferente do Brasil. Povo alegre, festeiro. Por exemplo, a diversidade enorme de comidas que a gente tem, né? Em Goiás, Goiânia, no Nordeste, aqueles diversos tipos de prato de comida. Aqui você não vê tanta diversidade assim. É muito pouca diversidade assim que você vê. Existe, tem todo tipo de alimento que você pensar. Basta você procurar. É caro. É tudo ao contrário, o que aí é barato, aqui é caro. O que aqui o que aí é caro, aqui é barato. Por exemplo, um escargot, um queijo, não sei do que aí é uma fortuna, custa o salário da gente, aqui é barato. Essas coisas que aí que são vinhos franceses, italianos, que aí não dá nem para comprar, né? Porque é muito caro. Aqui é baratíssimo. Agora você vai comprar ali, tipo, uma coisa que é do Brasil, uma banana, um limão, um feijão, que aí é barato, aqui é uma fortuna, com os olhos da cara. A carne é muito cara, então se usa mais comer peixe, massas, queijo, essas coisas. Agora, tem algumas pessoas, mandar um abraço pro Marquinhos lá do Florianópolis, antes que ele me enche o saco mais uma vez de novo, né, Marquinhos? Seu xarope. Tá aí, ó, mandei um abraço pra você. Então, não dá pra ficar mandando abraço, gente, já falei isso várias vezes em outros vídeos, que não ia virar vídeo só de salva. O que eu quero dizer é o seguinte, que eu tô engatinhando aqui, eu sou um bebê, então eu sei muita pouca coisa daqui. O que, quando você compara a vivência do país da Europa, que fala um país de primeiro mundo, também não sei por que fala um país de primeiro mundo, porque para mim é tudo mundico só. E o que acontece, gente, é a comparação não é você falar mal do Brasil, falar mal. Por exemplo, aí no Brasil a gente vê que tem muito desperdício de comida no, nos restaurantes, nas lanchonetes, o atendimento das pessoas é muito. Eu sei porque eu vivi, gente, eu não tô mentindo, vocês sabem, tem muita gente aí que foi da estrada. Os atendimentos, muitas lanchonetes, já cansei de gente jogar prato de comida pra cima da gente como se fosse um andarilho.
Esse tipo de coisa não acontece aqui. Então, isso não é questão de você falar mal, é simplesmente uma comparação. Existe uma educação, uma cultura diferente. Isso não quer dizer que o nosso país não presta. O nosso país ele é muito bom. Ele é um dos melhores países do mundo para se viver, porque ele absorve tudo que é tipo de cultura e todo tipo de gente. Então tem de tudo um pouco. É um país alegre, um país que tem muita comida, é uma diversidade muito grande, as belezas naturais são inexplicáveis. O nosso povo, ele é um povo que acolhe todo mundo. E o brasileiro, em questão de 5 minutos, ele já fez amizade, já tá conversando, já tá tomando uma cachaça com o cara ali, já tá jogando uma bola. Aqui é diferente. Aqui tem todo um ritual para você fazer uma amizade, chegar numa pessoa, conversar. Não. Aí você chegou aqui, aí no Brasil mesmo, você chega no boteco e aí, como é que tá? Beleza? Eu já cumprimenta ali, já paga uma cerveja e já tá enturmado. Aqui não, gente. Aqui tem todo um ritual, todo um procedimento. Parece que você vai fazer um desvendar um enigma para você conseguir conversar com uma pessoa ou ter um contato mais próximo, mais íntimo da pessoa. Isso que eu quero dizer. Existe uma grande diferença na cultura. Na educação, aqui é um povo mais frio, é um povo mais fechado. Por quê? Porque aqui não existe, tipo, uma língua só. Aqui mesmo, onde eu estou, em Lausanne, na Suíça, existe várias culturas. Tem albaneses, sírios, turcos, espanhóis, italianos, alemães, sírio, africano, australiano, americano. Então, tão várias pessoas. Então, existe uma cultura muito grande, tudo dentro de um lugar só. Então, não tem essa muita. Assim, amizade quadrada toda que você se engloba. Então você vive muito solitário. Tem um vídeo aí que eu fiz ali no centro de Lausanne que tem uma ponte lá que chama-se Ponte do Suicídio. Por que Ponte do Suicídio? Porque ali, chega no final do ano, tem muito suicídio. Muitas pessoas que vivem aqui solitárias chegam ao extremo de suicídio, cometer suicídio. Porque chega o final do ano, começa a cabeça fraca, pensar que está sozinho no mundo, que ninguém me ama, que não tem família, que não tem nada, a pessoa vai lá e acaba cometendo suicídio. Não foi um, não foi dois, foram vários suicídios. Por isso o nome de Ponte do Suicídio. É um lugar que as pessoas pouco interagem assim uns com os outros. No inverno aqui morre tudo, parece um lugar fantasma, deserto. Você não vê barulho na rua, você não vê carro de som, você não vê batuque em boteco, você não vê gente gritando de noite na rua, aqueles bêbados gritando, você não vê. Entendeu? E tudo funciona, gente. O que eu quero dizer, a comparação, não é falar mal do Brasil, é que aqui tudo funciona certinho, entendeu? Não tem meio termo. Você vai num posto de saúde, aquilo funciona, não tem fila. Você pega um ônibus, aquilo funciona, você vai num banco, funciona, não. Se tá lá falando que você vai aguardar 2 minutos, é 2 minutos que você vai aguardar e não 2 horas. Entendeu? É tudo funciona exatamente conforme. Só que é uma frescura da porra, entendeu? É tudo isso não pode, aquilo não pode, isso aqui existe regra para tudo. Tudo cheio de regra. A maior dificuldade que eu tenho aqui é me habituar às normas, às regras, porque tem muita regra. O tratamento com as pessoas, o jeito que você fala, a forma que você se conduz, se você se direciona às pessoas, nos lugares, o comportamento que você tem que ter. Você não pode sair gritando no meio da rua, dando. Não, parece que é tudo mecanicamente funcionando. Como eu digo para vocês, não é falar mal do Brasil, né? O nosso país ele é muito maravilhoso, é um país bonito, é um país com uma diversidade enorme de tudo. O único problema que tem é que vocês estão aí, vocês sabem o que que é. O que que você queria que fosse bom aí? Na sua vila, na sua casa? É só isso. E aqui funciona. A diferença é essa. A única diferença é essa. As pessoas se tratam com educação, te respeitam e, por exemplo, se você deixa você gostaria de chegar, parar aí sua bicicleta ou sua moto na frente do banco, ir lá no caixa e deixar a chave da moto no banco, no carro e ninguém roubar? Você gostaria, né? Você gostaria de deixar sua bicicleta ali, não precisar pôr cadeado, ir lá no correio, entrar dentro do mercado, pegar sua compra e voltar, sua bicicleta está ali fora do jeito que você deixou e ninguém mexeu? Aqui funciona assim. Seu carro, ninguém rouba.
Você pode sair de madrugada, mexer no celular ou num ponto de ônibus, ninguém vai te assaltar. Gente, isso não é falar mal do Brasil. É só uma questão de comparar a vida que se leva aqui e o que se leva ali. Porque aqui as coisas só funcionam. Não é que seja uma coisa de outro mundo, outro planeta. É um país, são pessoas, são gente normais, carne, osso, pele, igual nós aí no Brasil. A única coisa que existe é as regras e elas são cumpridas e as coisas funcionam. Só que pra gente que vem do Brasil, a gente acha isso tudo muita frescurada, entendeu? Porque a gente tá acostumado com tudo pode, chega num lugar, já vai pondo o braço. Não, opa, aí você não pode pôr o braço. Aí você não pode sentar, entendeu? É igual quando você vai entrar nessas empresas grandes de transportador, que eles atacam o motorista e tudo que é lado. Não, tem que pôr o capacete. Você nem vai chegar perto do caminhão, mas tem que pôr o capacete, tem que pôr a luva, tem que pôr o colete refletivo, não pode encostar ali, não pode chegar. É mais ou menos isso, entendeu? Então existe esse tipo de coisa. Eu falei ali da comida brasileira, que teve aí um outro vídeo aí que eu comentei. Aqui tem um restaurante brasileiro, que o pessoal ele meteu o pau no vídeo ali, porque esse restaurante ele não presta, gente. É isso que eu quis dizer. Não é o Brasil que não presta, é o restaurante que está aqui não presta. Feijão não presta, a comida é um lixo. A comida daqui, desse restaurante, que são do brasileiro. Era de uma pessoa, o cara morreu, foi pro Brasil, capotou a caminhonete, morreu lá, o filho continuou tocando. Não presta, é o restaurante daqui, não a comida aí. Nossa comida é maravilhosa, nosso arroz com piqui, nosso feijão tropeiro, nossa carne gaúcha, nosso sarapatel, nossa tudo, entendeu? Frango com quiabo, não tem comida melhor que a nossa no mundo, gente. Vocês sabem disso, todo mundo sabe. Aqui você encontra tudo, se quiser, você vai nos restaurantes, vai nas lojas de turco, portuguesa, tem produto do mundo inteiro aqui. Você consegue fazer uma feijoada, você consegue fazer uma picanha, você consegue fazer tudo, um churrasco, basta você querer. A carne é muito cara, a carne barata aqui é na França, é pertinho. Você atravessa o lago aqui, está na França. E a carne lá é mais barata, só que é 1 quilo por pessoa que você pode trazer de lá, é o máximo, senão dá multa e pesada. Então aqui o peixe, o fruto do mar, camarão, essas coisas, salmão, é muito barato. Que coisa que aí é cara. E o que acontece, gente? Essa parte de pessoal, parece que sempre tem alguém que me dá uma finetadinha, uma filha pra cutucar. Ninguém tá falando mal, não, gente. Eu amo o país, sempre amei, sempre vou gostar. O problema não é problema, é esse desleixo, as pessoas não se respeitam. A gente vê por aí, ó. Você vai entregar a nota numa fila para descarregar. Se você bobear, o cara te dá a bicicleta ali, velho. Já aconteceu comigo. Você tá guardando para descarregar ali, o teu companheiro vai lá e te dá o nó. Você sabe disso. Aqui não fazem isso. Essa aqui é a diferença. Não é um falar mal. Ah, agora o Jair foi para a Suíça e tá falando mal do Brasil. Não. Hipótese alguma. Aí você sabe, o cara tá na fila, no trânsito, indo para a praia. O cara vai pelo acostamento, bicho. Todo mundo já viu isso. Então é o jeitinho, é o que se acha esperto. Aqui não tem isso, gente. Se é fila, todo mundo fica na fila. Isso que eu quero dizer pra você. Funciona, a coisa funciona porque é assim. Agora, não que o país, o Brasil, é ruim. Mas aí é assim, é aquele tipo embolado. Vai sendo desse jeito, o povo aceita desse jeito e vai tendo. Agora, quem sou eu para falar mal do Brasil ou falar mal das coisas que tem aí? Não, porque uma que eu tô aqui não faz nem um mês. Eu praticamente sei muito pouco daqui. Só que o pouco que eu sei já deu para perceber uma grande diferença. Pô, você pode andar à noite tranquilo, você não é roubado. O seu carro você pode deixar na rua, não é assaltado, sua bicicleta, não vão te assaltar num ônibus, não vão te assaltar, levar teu celular num ponto de ônibus. Você entra no mercado, as coisas funcionam, tudo funciona precisamente como fosse uma máquina, sincronizadamente. Se é uma fila, aquilo funciona daquele jeito, funciona daquele. Não tem o tal do jeitinho, ai, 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 não tem, é assim que funciona. Existem as regras, existem as normas, e essas normas são cumpridas. Aqui a polícia é o povo, um cuida do outro, entendeu? Se eu jogar um negócio na rua, o outro cara vir lá, é ele que vai denunciar. Não é que nem aí que ninguém se importa com o que o outro tá fazendo, entendeu? Aqui um cuida do outro, e por isso que as normas funcionam, as regras funcionam. O detalhe que de falar, que dizer que o nosso país ele era podia ser o maior. Como se diz, a maior potência do mundo. Todo mundo sabe disso.
pela diversidade da água, das praias, das belezas, das comidas, das pessoas. Temos pessoas cientistas inteligentes, professores inteligentíssimos. Temos vários profissionais em todas as áreas que são os melhores profissionais do mundo, inegavelmente. O problema é isso aí, que assim, eles não têm como fazer funcionar uma coisa que é desleixada pela cultura do povo. É um desleixo da pessoa não querer achar sempre um jeitinho para tudo, se conformar com determinadas coisas, aceitar muito fácil muitas coisas. E essa é a diferença. Não é uma questão de você falar mal de um país que você viveu a vida toda. É que você, quando você conhece o diferente, você começa a perceber aonde que está um ponto negativo. Essa é a grande diferença. Se você vive no Brasil e nunca tem a oportunidade de conhecer outro mundo, você não sabe como que funciona. Então você vê outra pessoa falando, ah, a pessoa está falando mal do Brasil. Não, não é falando mal, gente. É questão de você comparar e ver a diversidade de cultura, a educação, o que funciona certo, o que não funciona. Para você ter uma ideia, gente, aqui eu já falei em vários vídeos anteriores, a cultura, a educação, até o ônibus passa, você entra no ônibus, você paga a passagem de ônibus por um aplicativo no celular, ou você compra ali, o cofre fica ali na rua, ninguém rouba, ninguém mexe. É uma questão da educação, todo mundo paga a passagem, entendeu? Você tem um aplicativo, porque tem um controle que vira e mexe, eles podem fazer uma blitz, se você não tiver o bilhete, você vai pagar uma multa e alta. E funciona. Você raramente você vê viatura de polícia andando por aí. E só sai, a polícia só sai em ocorrência urgente. Eles não ficam fazendo ronda, igual a polícia do Brasil. Você não vê falar em morte, assassinato, essas coisas aí, entendeu? É óbvio, tem as desvantagens, que nem eu falei, é um povo mais fechado, é difícil a comunicação com as pessoas, é difícil entender a cultura de todo mundo. Você não pega amizade fácil assim com as pessoas não se abrem fácil com você, você não pode estar filmando tudo que nem no Brasil, existem normas, regras, você não pode estar criando situações, você não pode ficar gritando no meio da rua de noite bêbado, jogando garrafa no muro, na casa dos outros, gritando, não pode, e funciona, aí também não pode, só que aí faz e não dá nada, aqui se fizer dá, essa é a diferença. Aí que nem, por exemplo, aí diz, aqui não pode dar cavalinho de pau no meio da rua. Aí também não pode. Só que aí o pessoal faz e não dá nada. Aqui se fizer, dá. E o cabo, ó, se lasca todinho. A única diferença. Aí tem a lei do silêncio. Aí também tem. Só que não funciona. Ninguém tá nem aí. É bar, é carro passando. Bum, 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 bum. 3 horas da manhã. Aqui não tem, porque não pode. E funciona. Essa é a grande diferença. Não é questão de você dizer que o país é melhor ou não é. O país é melhor no aspecto de você ser respeitado, mas você tem que respeitar os outros. Essa é a diferença que você viver num país com esse tipo de cultura, de que você viver num país do pode tudo. É ótimo. Porra, quem que... Eu, por exemplo, eu me sinto mal. A diferença é que eu não tenho como ir ali num boteco, que nem eu ia lá no Jaci, bater papo, jogar uma sinuca, tomar cerveja, essa liberdade. Aqui já não tem isso. Demora para você se entrosar. Tem bar, tem tudo, mas demora para você se entrosar, pegar amizade. É uma coisa muito delicada. Você tem que ter todo um ritual. Aí não, você entra em qualquer bar, você pede um salgado, bate um pau, já conversa ali, já quebra o pau também se precisar, e não dá nada. Aqui não funciona assim, porque todo mundo tem o respeito, todo mundo tá aqui por um objetivo. Ninguém tá aqui para fazer baderna, fazer bagunça. Então fica as coisas funcionam dessa forma. Agora, o nosso país, ele é muito, o Brasil, ele é muito um país muito muito bom em tudo. Nunca vai deixar de ser bom. Só bastava as pessoas ter um pouco mais de respeito entre si, respeitar o direito dos outros, ser mais educada que as pessoas, não fazer para os outros aquilo que não gostaria que fizesse para você. Ir para praia, você vai pegar uma fila, fica na fila, não precisa atravessar pelo acostamento. Você achou uma coisa na rua, aqui o pessoal coloca em cima de um banco da praça e ninguém pega para ver quem perdeu, passa ali e acha, entendeu? O jeito de lograr as pessoas, de driblar as pessoas, de faltar o respeito com as outras, sempre tentando levar vantagem em tudo,
sempre tentando derrubar o outro. Até na própria classe do caminhoneiro a gente vê o cara. Se tem o cara ali, tem um frete lá, o cara fala, ó, um exemplo bem grosso, é R$ 1.000 a tonelada. Aí o outro vê, ó, eu faço por 800, aí eu vou por 800. Então, é um tentando derrubar o outro, é um tentando passar por cima do outro. Na estrada, você vê os caminhoneiros, o cara passa por você, se ele fecha você, ele já vai atrás, quer se vingar, ele quer matar você, ele quer jogar o caminhão em cima de você. Então existe tudo essa arrogância. Aí tá lá no posto, mano, e aí, companheiro, beleza, parceiro nada, gente. Parceiro nada, eu vivi na estrada. É parceiro quando tá ali batendo papo com você. Quando sai na estrada, se o cara dá um farol alto em você, pronto, você já virou bicho no volante, já quer jogar o caminhão em cima do cara, já bate tudo que é tipo de luz em cima dos olhos do cara. Isso aí não é parceiro, não, rapaz. Ele é parceiro quando. Pois é, no seguinte, tá ali na lanchonete, batendo papo. Pois é, você viu lá a fila, lá atrás, o acidente, conversando ali. Você sai dali, passa 2 km, o cara aqui. Ultrapassar ali o meio rápido, basta ele te ultrapassar meio rápido, porque ele te dá uma. Entra muito rápido na tua frente, o cara já quer se vingar, já quer passar por cima dele, já quer ultrapassar ele pra fazer coisa pior. Eu já vi muito isso aí na estrada, gente. É esse tipo de cultura que a gente tem. Então, não adianta querer falar pra mim que as coisas é de um jeito, não é? O nosso país é bom, é maravilhoso, a nossa comida é a melhor comida do mundo, o nosso povo é maravilhoso, isso é inegável. É inegável, não tem como dizer que não. A única diferença é que aqui as coisas funcionam de uma forma diferente. Existe uma educação, existe um respeito. Eu jamais vou falar mal do meu país, do Brasil, onde estão meus pais, meus irmãos, meus filhos, tudo. Então não tem como falar mal de um lugar assim. A única coisa é que um país como esse aqui da Suíça ou outros países para cá funciona porque existe muita regra. Só que a gente que vem dessa vivência turbulenta que vive no Brasil, de tudo na base do grito, na base do empurrão e na base do jeito, a gente estranha muito porque aqui existe muita regra. E ou você obedece ou você vai embora daqui. Se você não obedecer, isso aqui não te serve. Por enquanto eu estou percebendo isso. Então, ou você. É você que tem que se adaptar ao sistema deles e não eles aos seus jeitos, às suas manias que você traz de qualquer outro país do mundo. É do jeito que eles ditaram as regras. Quer ficar? É assim. A língua é francês de biquet, michi, suti, entendeu? Je m'appelle, entendeu? Quer falar assim, fala. Não quer, vai embora, meu amigo. É biquinho mesmo, é linguagem que nem diz outra, é língua de fresco para nós, para quem tem uma cultura bem pequenininha. Fala assim, je m'appelle, é Jair, meu nome é Jair, je suis brasileiro, eu sou brasileiro, entendeu? Então você vai pegando, ça va bien, tudo bem, você vai bem, eu já sei saudar, já sei cumprimentar, já sei receber uma pessoa. Por exemplo, você quer perguntar de onde a pessoa é, de onde ela reside, é où vous habitez-vous? Entendeu? Você já pergunta, né? Onde você habita, onde você reside, né? Eu posso responder, né? Por exemplo, né? Para tratamento de pessoas, é um tipo, pessoas que você conhece é um tipo, pessoa formal é outro tipo, já falei nisso, né? Quer dizer, vou falar, je suis brasileiro, sou brasileiro, né? E tu, e você, tal, já é um outro tipo de treinamento, né? Devagarinho a gente vai pegando. Merci, merci beaucoup. São palavras-chaves que abrem muita porta aqui. Merci, todo mundo sabe que é uma palavra conhecida. Merci beaucoup, muito obrigado. Merci, monsieur, senhor, madame. São palavras que você usa o dia inteiro. Désolé, sinto muito. Pardon, pardon. Pardon, monsieur, pardon, madame. Perdão, você vai abordar alguém na rua, pardon, excuse-moi, você vai perguntar para a pessoa, tipo, por favor, um momento, por favor, né? Excuse-moi, madame, você pergunta, conversa com a pessoa, s'il te plaît, por favor, s'il te plaît quando você tem conhecimento, s'il vous plaît quando você não conhece a pessoa. Então tem esses, por favor, muito obrigado, isso abre muitas portas. São. A língua é assim, é biquinho mesmo, tem que falar coisas que você faz com a boca de u e fala i, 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 tui, tui. Então é assim, não quer, meu amigo.
Faz, vai para onde você acha que você está falando certo. Funciona assim, ou você se habitua desse jeito, ou vaza fora. E, mas não é uma coisa muito difícil, já estamos aprendendo aí, estudando um pouco, desculpa, as vogais, as consoantes, os números, né? E tem muitas coisinhas que a gente vai, no dia a dia, vai lendo, vai escutando na TV, desenho. Aqui não tem novela, aqui o pessoal assiste muito pouco televisão, não tem comerciais longos que nem tem no Brasil, praticamente você não vê comerciais nos canais de TV, maioria canal. Tem canal da Espanha, da Itália, da Al Jazeera, da França, de vários lugares do mundo, canais assinados também, e quase não vê propaganda, não tem novela, não tem essas coisas erradas todas aí, são canais mais informativos, noticiários, documentários, essas coisas assim. Agora, é difícil sim, para quem é acostumado a viver numa liberdade total, que você chega em qualquer lugar, entra e, por exemplo, você chega num lugar, bate, vai a merda, você já manda merda e pronto, tá tudo certo. Aqui não funciona assim não, você não pode estar mandando a merda a qualquer um não, não é assim, você tem ideia, nem mandar a merda o outro você não pode não, viu? Então é cheio de tererê, então mas é aquela coisa, como funciona, como é cobrado para você, é cobrado dos outros. Então, funciona porque como cobram de você, cobra-se dos outros. Então, tudo funciona dessa forma. O lugar é muito limpo, é muito organizado, os ônibus, os lugares, mas assim, no verão, me falaram que é mais alegre, as pessoas saem mais na rua, parece que se desintoca de dentro das casas, dos lugares. Mas agora no inverno, parece que você está num deserto, num cemitério. Vai até abril mais ou menos, esse frio. Nem começou bem o inverno ainda, estamos no outono ainda. Vai entrar o inverno agora aí, mas já nevou muito aqui, vai ficar muito pesado. Agora, no verão diz que tem mais atrações, você consegue sair mais, ver mais gente. Aqui você não vê criança gritando, você não vê criança. Praticamente você não vê criança, você fica pensando, meu Deus, cadê as crianças desse mundo? Raramente você vê criança aqui. O pessoal não gosta de ter filhos, muito pouca gente gosta de ter filho aqui, porque normalmente quem está aqui está por algum interesse. Quem não é suíço, que está aqui por algum interesse, não vem aqui para fazer filho, tem que ficar cuidando de filho. São poucas pessoas que têm, então você não vê que nem no Brasil, aquelas 10, 15 crianças dentro de uma casa só, então é muito pouco. E o pessoal se preocupa mais, se concentra mais no trabalho, talvez por isso que seja tão assim, essa solidão, essa estafância deles aí. Mas é legal, você se entrosa, tem bastante devagarinho, mas tem que ter o tempo, tempo ao tempo. Valeu, galera. Quero deixar um abraço para vocês aí. Desculpa aí o mal-entendido, se alguém vem interpretar de outra forma, que tá falando mal. Não vou falar, nunca vou falar mal do meu país, não. Eu só quero fazer os vídeos para mostrar para você a comparação de uma coisa com a outra. Também, se alguém quiser, não preciso fazer comparação. Só porque eu acho legal, interessante a gente aprender. Eu gostaria tanto se eu tivesse aí alguém. Quando faz alguma coisa que você fica aprendendo, isso ajuda bastante a gente para a cabeça e para a cultura da gente. Um abraço para todo mundo, um bom final de semana, uma ótima sexta-feira. E sempre que eu puder passar alguma coisinha, eu sei que os vídeos estão tá fugindo um pouco aí do contexto, mas é o meu diário de bordo, é o que eu estou passando, é a minha vida. Não tem como eu criar uma situação em cima do que não é. Então, devagarinho a gente vai voltar. Estou estudando, daqui mais uns meses aí. Não sei, 5, 6 meses, eu vou começar a trabalhar de volta, vou almejar, o foco é o caminhão mesmo, já estamos todos estruturados para isso, né? Para pegar o caminhão, mas não é tão simples assim, tem que fazer um monte de processo, um monte de documentação, e dessecar o moído, o Lourenço ali, ó, fazer o papel mesmo legal, bacana, para poder gerar tudo isso e fazer os vídeos de caminhão, andar nas estradas, na neve. França, Itália, Espanha, andar toda a Europa aí. Mas tem que ter um pouco de calma. Porque aqui, se você não souber a língua, meu amigo, você não arranja muita coisa, não, viu? Primeiro tem que se aprender a língua. Depois você vai pensar em outras coisas. Então, bora estudar rapidinho, que daqui em 6 meses, com certeza, eu vou estar falando vídeo aí só em francês para vocês aí. Só para nós zoar um pouquinho aí. Fazendo biquinho e. Désolé. Positivo. Então é isso aí. Je suis brésilien. Je m'appelle Jair. Désolé, pardon. Je ne parle pas français.
Tamo aí, vambora. Um abraço, galera. Tudo de bom. E desejar aí felicidades aí para quem tá curtindo os meus vídeos. E não desista não. Logo, logo vão ter uns vídeos bacanas aí. Vamos conhecer primeiro o terreno, né? Depois a gente continua. Um abraço, galera.